Oh, meus amores, eu perdi, mas posso pôr passo a passo. Olhem, eu estou a fazer um bocadinho, vocês chamam moqueca de peixe. E eu estou a fazer, meus amores, moqueca. É moqueca. Eu, para mim, é peixe estufado. Olha, é pescada do Chile. Está bem carinha. Está tudo caro. Meus amores, eu pus aqui. Eu pus alho, deixei temperado. Alho, pimenta, sal, páprica doce e vinho. Deixei assim. E agora no tacho eu pus orégano. Olha, fiz orégano ali. Orégano. Botei um pouquinho de sal, botei pimento, botei uma cebolinha às rodas, botei salsa e cenoura. E está aqui assim, estão vendo? Está aqui assim, já está quase pronto. Com uma calda bem grossinha, que está, está bom? Uma calda bem grossinha. Eu tenho aqui o passo a passo, mas ele foi abaixo. Então, a cozer uma batatinha, estão vendo? Ali uma batatinha. E é uma caldeiradinha, vocês chamam aqui moqueca, não é? Pronto, é moqueca, é moqueca. E eu estou a fazer, estou a fazer aqui assim, com estas duas postinhas de peixe. E eu estou a fazer, ouça ali a minha filha a falar, como houve esta pirataria aqui, não é? Por causa dos telemóveis, o problema é muito grande. Para falar, tem que ser por Skype mesmo. Ela está a falar por Skype, ali assim, dentro. E pronto, aqui assim, está um molhinho grosso. Depois eu ponho na travessa e mostro para vocês. Meus amores, eu queria falar para os meus amiguinhos uma coisa. Por favor, visualizem, tá bom? Nem que não estejam a olhar, deixem rodar ao menos. E eu inscrevo-me, eu ontem nem sei em quantos canais eu me inscrevi, sou preciso. E eu vou ao meu, que é meu, agora não é, mas talvez o deixe, não é? Talvez o deixe, porque não havendo visualizações também não presta, não é? Também não presta, não está ali a fazer nada. E ele até é muito bemzinho, nas horas, mas estão-se a desinscrever. Pessoas novas que se inscrevem, estão-se a se inscrever, outros não visualizam, pessoas que já me conhecem assim há uns 5 mesinhos ou o quê, e estão-se, eu visualizo tudo, meus amigos, eu visualizo, e às vezes quando aqueles que realmente eu vejo que são fiéis, e quando eu tenho aqui dois telemóveis com um número diferente, eu faço duas visualizações e dou dois likes e aviso a pessoa. Dou dois likes, porque há pessoas monetizadas que merecem até estar no topo e ainda não estou. A minha alegria era ver a todos no topo e ainda não estou. É assim, meus amores. Agora, se não querem visualizar, se quiserem desinscrever, tudo certo. Tudo bem. Só que eu também não sou a mais Teresa de Calcutá, não. E por tal motivo, eu, quando vejo o vídeo demorar 20 minutos, depois com os comerciais e tudo, botar mais, às vezes é quase meia hora. Mas eu fico ali a ver. Mas se não fizerem isso comigo, 5 minutos, 7, não é mais os meus vídeos, 3, como agora está o no ar da fauna, se não fizerem, meus amores, eu também não vou fazer, não é verdade? Não é unha por unha, como é que se diz, dente por dente, não, não é. Mas simplesmente também brincar também não, porque nós também gostamos de ver, não é? Quem é nosso amigo, quem não é nosso amigo, quem vê, quem não vê. Tá bom, meus amores, é assim isto que eu vos quero dizer. As visualizações caíram até para grandes youtubers, eu sei lá se eu sou youtuber, se eu sou youtuber, não sei coisa nenhuma. Eu estava muito bem até nas horinhas e essa coisa toda. Mas é isso, meus amores, que eu estou a dizer. Eu depois, se quiserem, então, o passo a passo, eu mostro para vós. Mas é o que levou. Isto que se vê aqui vermelho é páprica. Porque eu estava a dizer, eu ia pôr uma colherinha pequenina de polpa de tomate, porque não tenho aqui tomate fresco. Eu até vos vou mostrar, olha, meus amores, está ali a garrafa, porque eu esqueci-me de eu pôr no frigorífico. E quando ia abrir,
Pronto, meus amores, aqui está o meu almocinho. Eu pus as batatas cozidas aqui neste retratário e depois pus o molhinho, estão vendo? Assim por cima e aqui está. Nunca uso azeitonas, eu nunca uso, nunca fui usar azeitonas. Eu. E nem isso, nem fritos. Também não, é delicioso, está uma batatinha, mas não, faz-me muito mal, sempre me fez mal. E aqui está, pescadinha do Chile, estão vendo? Pescadinha do Chile, não estava muito, muito cara, também não estava muito barata, estava a 16 euros o quilo. É assim. Pronto, meus amores, vejam até ao fim, vejam como ficou o prato, tá bom? Como ficou o prato e digam se gostam. O passo a passo é aquilo que eu vos disse, atenção que ainda são ali os orégãos, é aquilo que eu disse para vocês, porque na realidade alguma coisa desceu abaixo e cortou uma ligação. Até à próxima, gratidão para todos, que Deus vos abençoe, e eu farei o mesmo, tá bom? Quando puder eu vou com os dois. Os dois números para poder dar os dois joinhas, tá bom? Isso não é nenhuma benesse, não é nenhum atributo, mas pronto, há pessoas que na realidade merecem. Mas às vezes eu não tenho aqui os dois números diferentes. Eu tenho três números iguais, mas não vale nada. O que vale é só um número. Agora, se houver outro diferente, não importa que esteja coberto pelo mesmo Wi-Fi. Deus abençoe a todos. Até à próxima, se Deus quiser. Tchau. Inscrevam-se no canal.